Olá, Flávia, olá a todos. E você de casa, você sabia que a má higienização bucal pode causar outras doenças? Às vezes a gente tem a visão precipitada achando que fazendo a má higienização a gente só vai prejudicar a saúde bucal, mas não, outras doenças também podem estar relacionadas com essa má higienização. E para falar sobre isso, eu estou aqui com o Dr. Tiago. Dr. Tiago, então já fala para o pessoal, quais doenças que podem ser causadas aí devido a essa má higienização da boca. Ela não só pode causar, né, como pode piorar algumas doenças, né? Principalmente quem já sofre de algum probleminha no coração, às vezes nem sabe, né? Algum pulmão, por exemplo, a asma, a diabetes, né? Então, quem sofre de diabetes, a má higienização bucal tende a aumentar a glicose. Então, às vezes você está com a glicemia alterada, poxa vida, mas eu cuido, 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 e esquece de cuidar da boca, né? Ela causa e aumenta muito, né, as complicações da diabetes. E a principal, a grande vilã da má higienização bucal é a endocardite bacteriana, né, que pode ir para o coração e levar ao infarto e vir a óbito, né? Então, por isso que problema bucal não se brinca. Doutor Thiago, às vezes a gente trata a boca como um caso isolado, mas ela faz parte de todo um contexto, né? Explica pra gente por que que isso acontece, né? Explica pra gente. Porque a nossa boca, ela é cheia de bactérias, né? Bactérias boas e bactérias ruins, né? E essas bactérias, elas, quando em excesso ou uma má higiene, a gengiva inflama, ou seja, aumenta a circulação de sangue na boca. A bactéria, ela pode entrar nessa corrente sanguínea, né? E essa corrente sanguínea percorre pelo corpo inteiro, né? Então, ela passou pela boca e vai caminhar pelo seu corpo inteiro. Então, a bactéria pegou carona com a circulação e vai parar em qualquer parte do corpo. Ela pode, além do coração, ela pode parar em pulmão, ela pode parar na meninge, né, que é aquela membrana que envolve o cérebro. Ela pode parar em articulações, causar artrites e artroses muito sérias, né? Então, é por isso a importância da boa higiene e não deixar acumular essas bactérias ruins na nossa boca. Doutor Thiago, quando a gente fala em higienização bucal, a gente pensa que é aquela limpeza do dia a dia, né? Escovar os dentes, passar fio dental, usar um antisséptico. Mas existe sim, né? E em razão de tudo isso, você precisa visitar um dentista regularmente. Só a limpeza, asepsia em casa não é suficiente. Não é suficiente porque nossa saliva, ela é cheia de cálcio, né? E esse cálcio vai depositando ali, aquela placa bacteriana, aquela camada de bactéria que está sobre o dente. Ele vai se depositando e formando o tártaro, que é aquele duro que fica no pé do dente. Aquilo ali, a escova e o fio dental já não tira mais, né? Só o dentista vai conseguir remover aquilo lá. Então você tem uma camada de bactéria na boca que você não consegue remover. Que a visita do dentista é importante porque tem muitas doenças, muitas lesões que às vezes passam desapercebidas pelo paciente e a gente aqui em um simples exame clínico, né, a gente consegue detectar. Então é muito importante a visita regular porque tem muita, muita coisa que a gente pode detectar e que em casa a gente não consegue perceber. Com certeza, aquele paciente que estiver cuidando da saúde bucal vai estar cuidando do corpo todo. Mas não tenha dúvida, né? A saúde começa pela boca.